Noob Saibot. Noob Saibot. Noob Saibot. Cyber Lin Kuei Assembly. Minha sombra quer me desafiar. Você não é o Birra original, mas sou o mais letal. Round 1. Fight! Fight! Noob Saibot wins. Scarlet. Devorah. Lost Hive of the Kaitin. Habilidades. Vou matá-la e provar isso. Como se pudesse, parasita. Round 1. Fight. Thank you.
Round 2. Fight! Sub-Zero. Lin Kuei. A Exoterra precisa de mim. Este não é um teste da sua honra. Round 1. Fight!
Katana. Rated. Shirai Ryu Fire Gun. Estou pronto para auxiliar seu governo, Kitana. É melhor seguirmos separados. A segregação só gera mais conflitos. Round 1. Fight! Terá o mesmo destino de Shinnok. Round 2. Fight. Final round, fight! Noob Saibot. Noob Saibot. Hourglass. Oh.
O Tornado Dalmas nos fortaleceu. Também nos fez uma legião. Que a sombra mais forte sobreviva. Round 1. Fight. Cybot. Noob Cybot. The Hourglass. Round 1. Fight. Fight.
Noob Saibot wins.